Olá meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal! Como é que é, maltinha? Espero que estejam bem antes do último vídeo, que não foi assim há tanto tempo, foi esta semana, na terça-feira. Já estamos aqui a gravar mais um vídeo, desta vez voltando a recapitular, porque isto deu tudo errado, está aqui uma ventania. Então, mas nós hoje vamos a uma festa de fireworks. Para quem não sabe, fireworks é foguetes. Então, vou-vos explicar só um bocadinho, porque eu também não sei explicar muito bem, mas vou explicar assim um bocadinho para vocês perceberem. Todos os anos, no dia 5 de novembro, realizam aqui fireworks, ou seja, deitam foguetes por todo lado. Porquê? Perguntam vocês. Também não sei bem, mas acho que é mais ou menos isto. É para comemorarem uma tentativa de assassinato que aconteceu há muitos anos atrás. É basicamente isso. Não me perguntem mais nada porque eu não sei mais nada. Mas é isso. Por isso, no dia 5 de novembro, em todo lado deitam foguetes. Por isso, a gente hoje vai a uma festinha para crianças. Por isso, eu penso que não vai haver foguetes por causa das crianças. Mas é para comemorar isso. Por isso, venham connosco, mas antes de começar não se esqueçam de deixar um mega like, subscrever no canal e partilhar com todos os amigos. E tchau! E tchau, bora lá! E hoje podia estar um dia mais agradável, podia! Está muito vento, está a chover um bocadinho, umas pinguinhas, aquela chuva molha-tolos, como um bom português diz. Mas engraçado que não está muito frio, está só mesmo vento. Gelosa! Ó, já estamos aqui a comer. É bom? Franguinho? Nham, nham. Another one. Que loucura.
Muito bom, meia hora. Meia hora. Maltinha, maltinha, e já estamos a chegar a casa e foi simplesmente espetacular. Eu pensei que não ia haver foguetes, mas houve, eles amaram, eu amei.
A Riquinha vai aqui vermelha, cansada de tanto saltar, de tanto brincar. Foi espetacular. Espero que tenham gostado. Um beijinho e até à próxima. Tchau! Pardon me, why don't you come over here? I need to ask you something quickly, my dear. Why